Proudly sponsored by Hinyo Truck and Trailer Spares and Hydraulic Whip. She was a drug smuggler. Ela é uma consumidora de drogas. And now she's saving souls. E ela hoje trabalha para salvar vidas. He was homosexual. Ele era homossexual. God saved him. Deus salvou a vida dele. And he's saving souls. E ele também hoje está servindo a vida, está salvando vidas. What is your excuse? Qual é a sua desculpa, você que está sentado? That you can't go save souls for Jesus. Você não pode sair e pregar e fazer um trabalho para Deus. Every one of you that's here today. Toda a pessoa que está aqui hoje. Must talk about Jesus. Deve confessar, deve falar, deve testemunhar acerca de Jesus. Wherever you go. Onde, qualquer lugar em que vocês forem. Whether it is when you go buy the maize meal. Não importa se você vai mais para baixo, mais para o profundo. You must tell the person Jesus loves you. Você deve lá mesmo onde você vai dizer que Jesus te ama. When you clean your house and the husband brings someone over. Quando você está limpando a sua casa e seu marido traz alguém dentro de casa. You must tell him Jesus loves you. Você diz a ele que Deus te ama também. You must spread the love of Jesus. Você vai falando sobre o amor de Cristo Jesus. There's 3 billion people in this world. E tem mais ou menos de 3 bilhões de pessoas neste mundo. That have never heard the love of Jesus. Nunca ouviram, nunca provaram o amor de Jesus Cristo. So God goes and he takes some of those people and he sends them to you. Então Deus às vezes manda essas pessoas para você, ele envia essas pessoas para ti. And one day when we're up in heaven. Quando nós lá estivermos no céu. Jesus is going to say, you see that people over there? Jesus vai te perguntar, você vê todo aquele mundo que está aí? It's because you told them about me. É porque você está lá, é porque você falou a eles acerca de mim. Para o paraíso eterno. Amen. Amen. I have a little word for you today. Eu tenho uma pequena palavra para vocês hoje. Amen. Amen. But you must listen very closely because I believe God told me to give this word to Tete today. Eu gostaria que vocês prestassem muita atenção porque eu creio que Deus deu-me esta palavra para compartilhar aqui convosco hoje. Amen. Amen. Now, my Portuguese isn't that good. I only know obrigado. And o meu português, eu tentei aprender um pouco português, mas não está perfeito, né? Eu só conheço o obrigado, né? And the bishop, he told me how to say hello. Hello. Então o bishop também ensinou-me a dizer hello, hello, né? Saudação. Yes. But a friend of mine, um amigo meu, that's in the Amazon. Ele está na Amazônia. Told me to read this message to you tonight in Portuguese. Ele mandou-me uma mensagem em português e eu vou ler essa mensagem para vocês aqui nesta noite. So if I read it funny, you can laugh. Se vocês acharem que é divertido, vocês podem rir, né? Não há problemas. But you must take the message home. O que é importante agora é vocês levarem a mensagem que eu vou falar em português. Amen. Amen. All right. I'm going to try. Eu vou tentar aqui em português. O sangue do Jesus Cristo se felo purifica de tudo pecados. Okay, you try. Did you understand something? Vocês ouviram alguma coisa que eu falei? I'll try again. O sangue do Jesus Cristo. O sangue do Jesus Cristo se felo purifica de tudo pecado. Amen. Entenderam alguma coisa, né? Is it a bit better already? Yes, better. Amen. Amen. So you must take that word home with you tonight. Então vocês devem levar essa palavra para casa esta noite. O sangue de Jesus Cristo limpou todos os pecados. So tonight we're reading out of 2 Timothy 1 verse 7. 2 Timóteo 1 Capítulo 1, versículo 7. And those with a Bible here can open their Bible. Aqueles que têm a Bíblia podem abrir 2 Timóteo, capítulo 1, versículo 7. God told me there's a lot of people sitting here today with 2 things. Deus disse, mostrou-me que existem muitas pessoas sentadas aqui que têm 2 coisas. Number 1 is fear.
Primeira coisa, medo. Number two, is there's a lot of hurt inside. Número dois, existe algum ferimento no coração. Somebody hurt you, you can't forgive him. Alguém que pecou, errou contra você, você não consegue perdoar. Your family member died, you can't forgive God. Um membro da sua família morreu, você não consegue perdoar a Deus pela morte. And this hurt makes you can't move forward. Então este problema, esta mágoa não te faz você ir para frente. Amen. Amen. And then the other one, fear. A outra coisa, o medo. Some of us is afraid to tell people about Jesus. Muitos de nós temos medo ou receio de falar sobre Jesus Cristo para os nossos próximos. Some of us, the devil tells us we're not wise enough to start a business. Alguns de nós, o diabo nos fala na nossa mente que não somos inteligentes o suficiente para fazermos negócio. So we're afraid, we rather step back. Então nós sempre voltamos para trás, temos medo de ir para frente. We are afraid of the coronavirus. Nós estamos com medo do coronavírus. We are afraid of sickness all around us. Nós estamos com medo de doenças que nos circulam, que nos cercam. While God is our protector. Mas Deus é o nosso protetor. We should not be afraid. Nós não podemos viver com medo. In 1 Timothy 1 verse 7 it states. 2 Timothy 1 verse 7. 2 Timothy 1 verse 7 diz assim a palavra de Deus. For God did not give us a spirit of fear. Porque Deus não nos deu espírito de temor. A spirit. So it's a demon. Espírito de temor. It's not something we fear. The spirit comes and attacks us to make us fearful so that we step away from God. O espírito aparece para nos atormentar e aí nós não temos coragem de fazer alguma coisa para Deus. Amen. Amen. But God comes. Mas Jesus vem. And gives us power and love and self-control. Ele nos deu a força, a fortaleza, o amor e a moderação. Amen. Amen. There was another person in the Bible that was very afraid. Existia uma pessoa na Bíblia que era muito, tinha muito medo. Maybe you have heard about Peter. Acho que vocês já leram acerca do Pedro. So one day, they were on a boat on the Sea of Galilee. Certo dia, eles estavam no barco no lago da Galileia. Jesus wasn't with them in the boat. Jesus não estava no barco com eles. And there was a lot of waves and a big storm. Havia muita ventania e muita onda grande. And the boat was about to fall over. E aquele barco estava quase a afundar, quase a se romper. Do you think they had fear? Do you think they had fear? Vocês pensam que todo mundo estava com medo? Do you think they were afraid? Muita gente estava com medo, estava aterrorizada. Yes, because it looks impossible, the situation. Com certeza, parece que era difícil a situação que eles estavam enfrentando naquele momento. And then suddenly, they saw something, it looks like a ghost on the water. De repente, eles viram alguma coisa parecida com um fantasma vindo pelos mares. Some of them were already afraid of the sea that were rough, and now they see a ghost. Alguns discípulos já estavam com muito medo e estavam dizendo que não, nós vimos fantasma vindo à nossa direção. And they must be very afraid because Jesus heard them screaming. Eles ficaram muito amedrontados porque Jesus Cristo não tinha ainda falado algo. And Jesus said, "Calm down." Então Jesus logo disse, "Fique calmo." It's me, Jesus Christ. Sou eu, Jesus Cristo. And Peter went and he said, "If it's you, Lord." Então Pedro olhou e disse assim: "Se é você realmente, Senhor, let me come out to you." Manda que eu venha até você. Amen. Amen. Some of us, alguns de nós, must tell Jesus, "I want to go out to you." Só preciso lhe dizer, Senhor Jesus, eu quero vir onde você está. Even if the sea is rough.
Mesmo que você não veja ele, não observe. Even if it's impossible to walk on water. Mesmo que seja na nossa mente impossível andar sobre as águas. When Jesus is in your life. Quando Jesus está dentro da sua vida, dentro do seu coração. Anything is possible. Todas as coisas são possíveis. Hallelujah. Amen. Amen. So Jesus, so Peter got out of the boat. Pedro saltou do barco para a água. And he started walking. E ele começou a andar. He was doing good. Ele ia, ele estava andando. He had his eyes on Jesus. Os seus olhos, quando ele estava andando sobre as águas, estavam fixos em Jesus. But then it happened what happens to a lot of us. Isso acontece com muitos de nós aqui na casa de Deus. We take our eyes off of Jesus. Nós levamos as nossas vistas para Jesus. And he started looking at the waves all around him. Então quando ele começou a olhar na sua volta sobre a ventania que soprava. We look at the problems around us. Nós olhamos para os problemas que estão à nossa volta. We look at the government. We look at the coronavirus, sickness, all that stuff. Nós olhamos pelo governo, olhamos para o coronavírus, olhamos por doenças que estão ao nosso redor. And we don't lock our eyes on Jesus. Então nós não fixamos os nossos olhos em Cristo Jesus. Hallelujah. Amen. And what happened? E o que acontece? He started sinking. O Pedro começou a afundar. Because his heart filled with fear. Porque o seu coração se encheu de medo. And then a wonderful thing happened. E alguma coisa boa que aconteceu depois disso. He screamed out, Jesus, help me! Ele gritou com grande voz, dizendo, Jesus, me salve! And Jesus grabbed him by the hand. E Jesus Cristo esticou a sua mão e pegou a mão. And pulled him up. E levantou-lhe das águas em que ele estava afundado. When it feels like you're sinking today, se você está sentindo que está afundado hoje, shout out to Jesus. Clama a Jesus Cristo. If you are sick, se você está, shout out to Jesus. Clama a Jesus Cristo. If you feel like there's fear in your life, se você sente que tem medo, shout out to Jesus. Clama para Cristo Jesus. Because if Jesus is in your life, porque Jesus Cristo dentro da sua vida, you will reach your full potential. Você vai ter um potencial terrível dentro da sua vida. Amen. Let's give glory to God. Amen. I want to read another scripture for you. Vamos ler outro livro, Filipenses. Filipenses 1 verse 6. Capítulo 1, versículo 6. Capítulo, is that one? Capítulo, chapter. Oh, what's one in Portuguese? Un. Oh, like un. Jesus is un in your life. Only one. Jesus é un na sua vida. Somente un na sua vida. Amen. All right. He who began a good work in you will carry it on to completion. Only the first beginning. He who began a good work in you will carry it on to completion. Okay. Tendo por certo isto, mesmo aquele que em vós começou a boa obra, aperfeiçoará até o dia de Jesus Cristo. Amen. Amen. If you take Jesus in your life, se você leva Jesus Cristo para a sua vida, and you want to become a businessman, e você quer ser no futuro homem bom, sucesso de negócio, and you walk with Jesus, e você anda com Jesus, you will reach it. Você vai conseguir alcançar isso. If you want to become an evangelist, você se quer ser evangelista no futuro, and you walk with Jesus, e se você anda nos caminhos de Jesus Cristo, you will become it. E você vai ser esse evangelista. It doesn't matter if you want to become a doctor, lawyer, anything. Não importa se você almeja ser médico, juiz, ou advogado, qualquer coisa. If you give praise to Jesus, se você dá glórias a Jesus Cristo, you can become it. Você pode se tornar. In the name of Jesus Christ. Em nome de Jesus Cristo. Amen. Amen. Jesus has an appointment with you tonight. Deus tem algum propósito convosco nesta noite. Who of you here tonight wants to? Quem de vocês nesta noite wants to give their heart to Christ? Put up your hands. Quer entregar a sua vida, o seu coração para Cristo Jesus? Levanta a sua mão. All right, pray this prayer with me. Ore junto essa oração comigo. Aquilo que eu vou falar, vocês repitam. Jesus, Jesus, come into my life. Come into my life.
Come change me. Come change me. Forgive my sins. Forgive my sins. I believe. I believe. That you are the Son of God. You are the Son of God. Lord. Lord. Please make me a child of you. Please make me a child of you. Amen. Amen. The wonderful thing now. A coisa mais bonita agora. If you die on this moment now. Se você morrer agora ou agora mesmo neste momento. You will open your eyes in heaven. Você vai acordar lá no céu. Amen. Amen. Now you must go. Agora você pode ir. And read Bible. Ler a Bíblia. You must pray. Orar. You must come to church. Você deve vir sempre à igreja. And most important of all. A coisa mais importante de todas estas. Tell the people about Jesus Christ. Confessa Jesus Cristo na zona em que você está acerca. Confessa as pessoas acerca de Jesus na sua zona. Tell him how much he loves you. Fala para eles, mostra a eles quanto Jesus te ama. Amém. Amém. Baba, Eloi Baba, Msandisi Enega Baba.